O programa a seguir é livre para todos os públicos. Pitadas do Tempero. Oferecimento de tudo Home Store. Tudo para presentes. Armazém da Maria. Direto mais barato. Avenida Brasil 259, Cascavel. Bom, pessoal, vocês viram que o meu nome é trabalho, né? Comecei já o Pitadas já no trabalho aqui. É que é escravidão, sabe como é que é? Mas é assim, ó. Eu tenho pão sem casca e o nome desse preparado é croutons de frango. Olha que chique. Crouton. C-R-U-T-O-N-S. Croutons. Tenho aqui 400 gramas de frango, de peito de frango cortado em pedacinhos, farinha, dois ovos para empanar, tomate, queijo e alho. O pão, nós vamos cortar em pequenos pedacinhos. Você compra pão sem casca, tá? Ó, eu nunca fiz essa receita, mas pelo que eu vi, vai ficar muito legal. Eu não sei se vai ficar bom, mas que é chique essa receita, hein? Para acompanhar, essa receita acompanha uma salada, principalmente agora no verão, sabe? Você pode fazer para quem tem piscina na beira da piscina, para quem não tem piscina, também do lado do tanque. Não tem frescura, não. Aliás, quando era piá, eu tomava banho de tanque. Leandro, já tomou banho de tanque? Delícia! Hoje a gente toma banho de piscina, mas não é tão bom quanto o banho de tanque. Ou bacia. Eu era tão pequeno que tomava banho de bacia. Agora precisa ter uma tina, um furô. Gordo, grande. Não, grande não, né? Mais ou menos. O mano fica tirando sarro aí do meu tamanho aí, pô. Pessoal, eu li agora a receita. É alho frito. Então, a única coisa que vai frito nisso aí. Então, pra não ficar... Eu tava até... Lembra que eu tava falando pra vocês... Que ia ficar com... Pra não ficar com o gosto e tal. Aí, ó. O fritinho já fica melhor. Tá meio preocupado mesmo, né? Ó, enquanto nós estamos misturando o alho, vamos pegar aqui um garfo, ó. Eu nunca fiz essa receita, mas é extremamente diferente, ó. Porque... Olha como é que funciona. Eu vou misturar o frango, ó, as 400 gramas de frango, o tomate, o queijo, parmesão. Ó, o alho frito, misturo, apago aqui, ó. Olha o tamanho da frigideira, pelo amor de Deus, olha o tamanho do bicho. Sal, e pimenta. Bom, pessoal, ó, nos croutons, eu vou colocar azeite. Olha que interessante essa receita, cara. Coloquei azeite nos meus croutons e aí eu faço sal em chuva. Porque a receita pedia dois sachês de caldo de carne. E na nossa cozinha nós não usamos caldo de carne. Ou fazemos o caldo líquido ou usamos sal e pimenta. Desculpa. Ou usamos sal e pimenta. Entendeu?
Por quê? É questão de costume, questão de... Cheio de história também, né? Olha só. Aí, ó o que pede a receita. Olha a malandragem, ó. Então, eu tô aqui, ó, os croutons. Pego como se fosse fazer um sashimi, ó. Vou fazer um pouco maior aqui. Ó, tem o queijo, pimenta, sal, frango. Farinha, ó. Dou uma endurecidinha com a farinha só para firmar, ó, pessoal. Ó, passo no ovo e passo no pão, no crouton, ó. Crouton com azeite, olha só que loucura. Com azeite e sal. Dá uma sacada no negócio, ó. E aqui vai ficar muito louco. Eu nunca tinha feito isso aqui. Eliane, já tinha visto? Ah, Eliane, faz um favor pra mim. Dá uma untada nisso aqui. Dá uma untada. Fazendo um favor. Oh, se ficar bom, Eliane, esse eu não vou me esquecer jamais. Vai ficar bom, claro que vai. Ó. Farinha pra firmar, ó. Pô, ainda bem que nós temos o movimento das mãos, né? E como que seria? Puxa, tem gente que não consegue, que não tem as mãos. Que Deus ajude, né? Mas, puxa vida, como é... Pô, esse movimento, ó, tão difícil você construir mecanicamente, mas naturalmente é muito bom ter, viu? Ó, ó, coloquei aqui, Eliane, ó, ele, ovo e crouton. E a bagunça é grande também, hein? Ó lá, Eli, fiz o bolo, ó. Coloquei aqui, aquele outro, ó. Elina, precisamos colocar daí, depois de preparar, nós temos que colocar no fogo baixo. Que fica bonito, fica. Agora vamos ver se vai ficar bom, né? Ó, farinha. Pra firmar, tá? Não precisa ficar duro. Mas só para ele unir. Pessoal, parece um asteroide isso aqui. Mas vamos colocar no forno baixo, no fogo baixo. 40 minutos, beleza? 30, 40 minutos, porque o frango tá cru, beleza? Então só um pouquinho. As carnes de frango e peru são consideradas alternativas saudáveis de pouca gordura em relação à carne vermelha, mas isso nem sempre é correto. Uma porção de carne escura, como uma coxa de frango com pele, tem uma grande quantidade de gordura. Você tem que escolher a carne de frango certa para realmente evitar essa gordura em excesso. Qual a sua melhor aposta? Carne branca sem pele de frango ou de peru? Ela tem a menor quantidade de gordura e de calorias. Retirar a pele antes de comer o frango reduz a gordura e as calorias, mas você perderá essa vantagem se fritá-la em muito óleo, mergulhá-la em molhos gordurosos ou cobri-la com queijo. Se você está tentando reduzir a gordura, o peito de frango sem pele é uma ótima opção de proteína com pouca gordura. No entanto, você deve ter cuidado, porque as carnes de frango e de peru contêm quase a mesma quantidade de colesterol por porção que a carne bovina. Thank you.
pessoal. Croutons de frango. Ah, galo, velho. É o seguinte, hein? Vou servir isso aqui pro meu amigo Arthurzinho. Muito louco isso aqui. Opa! Maninho, olha o barulho de tostadinho. Olha, mano. Olha que legal. Pessoal, o nosso desejo de coração mesmo. Pode criar, pode ousar, mas principalmente tenha sempre uma comida boa no seu prato, uma bebida no seu copo e muita paz na cabeça e no coração. Legal? Fiquem com Deus e até o próximo Pitada, se Deus quiser. Pitadas do Tempero. Oferecimento de Tudo Home Store. Tudo para presentes. Armazém da Maria. Direto mais barato. Avenida Brasil 259, Cascavel.